Hoje eu vou falar um pouco sobre os riscos de uma cesariana, principalmente cesáreas eletivas, que são aquelas que nós marcamos, né, sem estar em trabalho de parto. E principalmente nesse momento de Covid-19, estão sendo tão discutidas, porque tem sido uma possível estratégia adotada, né, e levantada por mulheres que desejam ter os seus bebês fora do momento onde um possível colapso do sistema de saúde privado e público possa estar acontecendo, né? Então acontece que essas mulheres estão aflitas e andam se perguntando: será então que eu devo marcar uma cesariana logo assim que eu entrar no termo, né? A partir de 38 semanas? Então, para que você consiga escolher, para que você consiga saber qual é o melhor caminho, eu vou te apresentar os riscos, né? Porque a gente sempre pensa nos benefícios ou possíveis benefícios de um procedimento, mas nunca pensamos nos riscos que eles podem trazer pra gente. Bom, o que é a cesariana? A cesariana é uma cirurgia de médio porte para extração fetal, né? Ela não é um parto. E quando eu falo isso, eu não tô tentando denegrir ou diminuir o seu valor. É apenas explicar que ela é uma cirurgia, um procedimento médico, cirúrgico, complexo, para retirada do bebê em momentos onde o parto fisiológico não é possível, não é viável ou apresenta riscos ao binômio, ou à mãe ou ao bebê, né? Então é importante a gente entender que o problema não está nesse procedimento, não está nessa cirurgia. O problema está na maneira em que a gente tem colocado ela na nossa vida, né? De maneira eletiva, de maneira indiscriminada, sem indicação, sem que os seus benefícios superem os prejuízos que ela pode trazer também, certo? Então, para começar, é importante a gente colocar que a cesariana, quando bem indicada, quando ela vai salvar um bebê, quando ela vai salvar uma mãe, ela é muito bem-vinda, muito. E graças a Deus que a medicina evoluiu a esse ponto, né? Para acabar ou minimizar o máximo possível os desfechos ruins, certo? Mas, para todos os outros casos, onde ela não se faz necessária, de fato, a prioridade é o parto fisiológico, é o parto normal, justamente porque esse procedimento traz os malefícios que eu vou falar agora. Bom, eu estava lendo uma entrevista da Esther Vilela, ela é coordenadora do Ministério da Saúde, e ela colocou algumas complicações que vêm junto com uma cesariana, né? Principalmente as eletivas. Bom, ela fala pra gente, principalmente do risco aumentado, né, para a mulher de infecção e hemorragia materna no pós-parto, né? Então, as mulheres que optam pela cesariana ou que passam por uma cesariana, enfim, mesmo com indicação, elas têm um risco bem maior em relação ao parto normal de sofrer uma hemorragia, né? De ter um desfecho ruim, até de morte mesmo, né? De morte materna. Há risco também de complicação pelo anestésico, né? Porque uma cesárea de médio porte exige uma boa dose de anestesia, que para muitas mulheres pode não cair tão bem, né? As mulheres podem ter reação alérgica, enfim, diversas reações que muitas vezes você não tem um histórico, você não sabe e só vai saber ali naquele pós-parto, com um bebê pequeno, casos de cefaleia extrema, mulheres que ficam 30 dias com uma enxaqueca absurda, que não conseguem ficar num quarto claro, que não conseguem amamentar o seu recém-nascido, dar banho no seu recém-nascido, tem que ficar deitada de olho fechado. Então é uma situação muito triste, muito complicada. Risco de aderência a longo prazo, acretismo placentário. Em casos de cesárea de repetição, há também o risco de endometriose, placenta prévia, né? No caso, a mulher que faz mais de uma cesárea, na segunda, na terceira, esses riscos aumentam consideravelmente. Bom, e aí em relação ao bebê, essa cesárea, essa cirurgia, ela dificulta, na grande maioria das vezes, porque infelizmente não temos equipes para ter um manejo humanizado no centro cirúrgico, né? Então ela acaba dificultando um pouco o vínculo entre mãe e o bebê. Você não consegue fazer aquela golden hour, né? Que é aquela primeira hora, a hora dourada, em que a mãe e o bebê vão se conhecer, vão estabelecer o vínculo, a amamentação, e enfim, tudo aquilo que inclusive a Organização Mundial da Saúde preconiza como desejável para um parto, né? Então, no ambiente cirúrgico, você não consegue ter. E aí, dificulta a descida do leite, dificulta o prazer da mulher com a experiência de parto também, né? São questões até mais subjetivas. Dificulta também
o pós-parto dessa mulher, né, geralmente, exceto pessoas que têm um limiar de dor diferente, né, um pouco melhorado, assim, para questões de cirurgia, como mulheres que fazem lipoaspiração e vão trabalhar no outro dia, enquanto a grande maioria parece que foi atropelada. Na cirurgia cesárea é a mesma coisa, mas tem um agravante: você tá com um bebê, aí pensa, você tem um pós-parto super dolorido, você não consegue se locomover, você não consegue, às vezes, nos primeiros dias, tomar banho sozinha, dar banho no seu próprio bebê. Enfim, situações assim, bem desconfortáveis de maneira geral e principalmente para quem tá com o neném em casa, né? Bom, riscos pro bebê, a gente tem principalmente o risco desse bebê precisar de suporte para respirar ao nascer. Porque nas cesáreas eletivas, né, aquelas em que a gente marca sem esperar o trabalho de parto, nada vai garantir que o seu bebê tá pronto. Nem a melhor ultrassonografia do mundo, nem a melhor contagem de idade gestacional por data da última menstruação, seja lá o que for. Nada vai garantir que esse bebê está pronto. O que dá o start no trabalho de parto, o que faz o seu corpo saber que o seu bebê está pronto, é uma série de mecanismos e organizações hormonais, né, que acontecem ali espontaneamente, que é quase uma matemática perfeita, né? Então, numa cesariana você não tem como saber. E aí a chance de você extrair esse bebê fora da hora, esse bebê não está pronto para viver a vida fora do útero, é muito grande. Por isso que os índices demonstram que nas UTIs, né, neonatais, sei lá, 70%, 80% dos bebês que estão ali precisando de ajuda para respirar nas primeiras horas são bebês de cesáreas, né? E quando são de partos normais, são de partos com muita intervenção e geralmente com muita violência obstétrica, porque o parto totalmente fisiológico, ele não implica esse risco aumentado à vida do neném e nem da mãe. E aí, eu tava lendo uma postagem da Melânia Amorim, né? A Melânia, ela é uma obstetra aqui do Brasil, pesquisadora, responsável, concentrada, dedicada a inovar a medicina aqui no país, né, trazendo novos conceitos, novas práticas, práticas humanizadas, mas não humanizadas no sentido de afeto para mãe, música para mãe, humanizadas no sentido de evidências científicas atualizadas, que protegem a mãe, protegem o bebê e levam a uma satisfação e a um parto que é mais respeitoso, mais saudável, mais bonito para essa mãe. Ou seja, um conjunto de práticas que torna o parto algo muito mais desejável para a mulher. E a Melânia trabalha para isso, né? Então ela é quase que a luz na escuridão para quem quer estudar e entender o parto no Brasil. E aí ela colocou umas indicações de cesariana, que é para quando a gente realmente se deparar com uma situação, né? Opa, será que essa cesariana aqui que esse médico tá me empurrando tá bem indicada? Porque também não adianta a gente falar que não pode fazer cesárea sem indicação se a gente não conhece a indicação, porque qualquer coisa que o médico falar, a gente vai acreditar. E não tem como a gente escolher sem informação, né? Eu bato sempre nessa tecla, não existe escolha consciente sem informação. A mulher pode, tem o direito de escolher uma cesariana? Tem, mas ela também, principalmente, aliás, ela tem o direito de saber quais são os riscos, né? E quais são as indicações. Bom, ela coloca o prolapso de cordão fora de expulsivo, é quando o cordão umbilical do bebê desce antes, né? Isso pode causar hemorragia, enfim, até a morte, né, no parto. Porém, se isso acontecer no expulsivo, com o bebê vindo logo atrás, ok, dependendo da capacidade dessa equipe, dá para esperar esse bebê nascer e corrigir essa situação de hemorragia, enfim. Fora do expulsivo, tem que operar a indicação de cesárea. Apresentação córmica, que é o bebê transverso, né? Porque, inclusive, o bebê sentado, podálico, ele não é um bebê que tem que ir para cesariana. O que acontece é que, no Brasil, nós não temos equipes em grande número que são, de fato, preparadas, capacitadas para atender com segurança um parto pélvico. Então, nas grande maioria,
grande maioria esmagadora das vezes, em casos de bebês sentados também, a equipe vai acabar indicando a cesariana, o que pode ser feito intraparto, tá, gente? Não precisa marcar, não. Espera entrar em trabalho de parto. Mas no caso do bebê transverso, realmente é uma indicação absoluta. Se todas as manobras e todas as estratégias não resolverem, tem que operar. Placenta prévia total ou parcial, né, indicação. Desproporção cefalopélvica, que é quando o bebê não vai passar ali pela bacia da mãe. Gente, isso é muito polêmico, porque tem médico que na consulta de pré-natal olha pra você e fala que você não vai ter passagem, que o teu bebê não vai nascer. Ele tem bola de cristal, né, no mínimo, porque a desproporção cefalopélvica você só consegue diagnosticá-la de fato no trabalho de parto super avançado, depois de uma análise profunda da progressão daquele trabalho de parto, depois de tentar diversas ferramentas, spinning babies e várias outras coisas de manejo médico mesmo, para tentar corrigir essa posição, essa descida desse bebê, e aí sim você chegar no diagnóstico: não, realmente, esse bebê não vai passar aqui, não vai nascer, temos que operar intraparto. E num trabalho de parto avançado. Se o teu médico fala pra você no consultório que não vai passar, corre, amiguinha. Corre, porque tá mentindo pra você. Frequência cardíaca não tranquilizadora, que é o famoso sofrimento fetal, né, que a gente fala. Sim, tem que operar. Mas aí eu gosto de fazer um paralelo com a questão do mecônio. Porque muito se coloca o sofrimento fetal junto com o mecônio. Gente, rompeu bolsa, o bebê tem mecônio, mas o batimento do bebê está super ok, não é sofrimento fetal. Só existe sofrimento fetal com frequência cardíaca não tranquilizadora. O mecônio por si só não indica. Como você pode ter uma frequência cardíaca não tranquilizadora sem mecônio? E aí você vai esperar o mecônio para você determinar que é um sofrimento? Não, você vai ter que operar. Descolamento prematuro de placenta, né? Precisa operar porque o risco de hemorragia e morte materna é gigantesco. Ruptura da vasa prévia e inserção velamentosa. É uma questão que acontece no cordão umbilical do bebê e justifica, inclusive, a cesárea eletiva também. Uma das poucas indicações, inclusive, de cesárea eletiva. Herpes com lesão ativa. Bom, a herpes vaginal com lesão ativa no momento do parto. Você está de 37 semanas, o médico quer te cesarear porque você está com a herpes? Não, você nem está em trabalho de parto. Quando você entra em trabalho de parto, você pode até já estar curada da lesão, né? Então, assim, no momento do parto. E aí, se você sabe que você tem um problema de imunidade, que você tem herpes vaginal, e enfim, está chegando as últimas semanas da gestação, conversa com o teu obstetra. Tem um protocolo do Ministério da Saúde de profilaxia para essas mulheres, justamente para que elas possam atravessar o parto normal e esperar por esse parto sem risco de ter lesão ativa no momento do parto. Esse protocolo é feito, acredito, a partir de 37 semanas, né? É super fácil de achar, tá na internet, mas qualquer médico, né, vai ter acesso, enfim. Parada de progressão que não se resolve. Parada de progressão é quando o trabalho de parto não evolui. Não, ou o bebê não desce mais, ou não dilata mais. E aí é uma questão bem polêmica, né? Porque, às vezes, uma postura expectante, simplesmente aguardar, claro, avaliando mãe e avaliando o bebê, e os dois ok, né, gente? E você aguardar, isso pode se resolver. Essa parada de progressão, ela pode se resolver com exercícios, ela pode se resolver com a espera e paciência, ela pode se resolver com ocitocina. Diversas são as ferramentas para tentar lidar. Mas aí, ok, tentou-se de tudo. A mãe tá cansada, esgotada, aquele parto já não é viável para ela mais. Tá ok operar, né? São limites razoáveis, é uma indicação, sim, de cesariana. Mas tudo avaliado num trabalho de parto, que muito provavelmente demanda aí uma série de estratégias que falharam, que geralmente correu bastante tempo. Não é o tipo de coisa que você dá entrada na maternidade com 5, 6 horas de trabalho de parto, já vão te operar, né? Então, eu só citei essas situações que a Melânia coloca pra gente como indicação de cesárea, mas vale muito um estudo aprofundado, tá, gente? Vale muito conhecer cada indicação dessa, principalmente se você vai pra um plantão, principalmente se você não
contar com um médico que você sabe que é referência em atendimento a parto normal humanizado na sua cidade. É muito importante conhecer todas essas indicações e esgotar o diálogo com o seu médico, caso ele apresente alguma justificativa para te operar, principalmente se for fora do trabalho de parto, tá bom? Então, mais uma vez, a cesárea é muito bem-vinda. Muito, ela salva vidas, ela salva mães, ela permite que mães possam cuidar do seu bebê. Então, a gente tem que agradecer por ela. Ela só não é bem-vinda quando ela é feita de maneira à torta direita, né? Quando ela é enfiada goela abaixo de mães que muitas vezes desejam parto normal, mas não estão muito informadas, não têm muito suporte. E quando os seus riscos superam seus benefícios. Então, a gente sempre tem que fazer esse link. Ah, essa mulher tá com uma placenta prévia total e ela pode morrer, gente, se ela tiver uma hemorragia. É óbvio que uma cesárea, mesmo com todos os riscos, é mais indicada, entende? Ah, mas essa mulher tá bem, ela tá ótima. Vamos fazer uma cesárea aqui porque eu vou viajar no Natal e eu não quero correr o risco dela entrar em trabalho de parto e eu ter que largar minha família pra poder atender esse parto. E aí essa mulher tem uma hemorragia? Essa mulher tem um pós-parto doloroso, triste por causa disso? Vale a pena? Então pensem, reflitam, estudem, aprendam e saibam fazer as escolhas de vocês pelo bem de vocês e dos filhos de vocês. Abraço!